Muito bem, vocês já perceberam que a zoeira não tem limites neste programa. Por isso, querido Alfinete, eu gostaria que você relembrasse o que aconteceu. Uma baita de uma sacanagem que a gente fez com o Pelanza. Pronto, pegou a cara! Inclusive, gostaria de pedir desculpa. Sai olhando pro chão, viado! Lá tem olho, porra! Ele tomou um apavoro. Encaixa aqui, encaixa aqui. Histórico. Tem nada que pode pegar, só tem meus documentos. O que nos impressionou foi a interpretação de Leandro Firmino com o Zé Pequeno. Olha não, caralho! Olha não! Deu pra sentir que era uma parada que ele queria realmente pôr pra fora. Eu acho que ele tava com saudades desse personagem. Será? E depois de ter dado um apavoro no Pelanza, você consegue reviver o Zé Pequeno? Tá, né? Nas ruas de São Paulo. Tomar no c, rapá! Meu irmão, vou te dar um papo, porque eu não vou pagar essa p, não. Tu tá maluco, rapá? Formou? Tá, formou. É terror. Estamos aqui do lado de um café. Vamos colocar uma produtora, ela vai pedir um cappuccino e vai perguntar o nome, né, que escreve no copinho. Ela vai falar Dadinho. Você senta lá, ela vai falar Dadinho e você sabe que Dadinho te deixa muito p... Aí, amigo, você vai apavorar. Dadinho é o caralho, meu nome agora é Zé Pequeno, pô. Ele tá muito bom, velho, ele já incorpora o personagem. E olha o que tá perto do café. E ele não tá lembrando o Dadinho, ele parece qualquer outro cara de Black Power maluco que pegou uma regata emprestada de uma micareta, mas não é o Dadinho. Lá vem ele. Beleza, lá vai ele. Lá vai ele. Meu Deus. Olha lá, entrou. Dá pra fechar. E ele entrou. Nem vem que não tem. Nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro. Café de Dadinho. Dadinho, senhor? Dadinho, meu nome é Zé Pequeno, tu tá maluco, rapá? Vai te tomar nesse vou mais beber esse não. Olha lá, lá, chegou, chegou. Olha o olho dele, mano. Qual foi, maluco? Olha o cara, tá aqui, o cara que... Eu tô na minha vaga aí, ô viado. Primeiro, o que é seu nome na vaga aqui? Você é dono do estabelecimento? Mas que se f***, rapaz, tomar no c***, rapaz. Irmão, vou te dar um papo, meu irmão. Vou te dar um papo. Você não me conhece, tira esse não, papo. Mano. Você que não me conhece, rapaz. Tira essa p*** desse carro daqui, rapaz. Bora, meu irmão. Tira essa p*** daí. Tomar no c***, no f***. O Brasil merece um Oscar com o Leandro Firmino, mano. Merece, mano. Vamos pra próxima. É nesse momento, né, que o brasileiro fica muito revoltado, que é o preço da gasolina. Exatamente. Lá vai ele, Zé Pequeno, no posto de gasolina, reclamar do preço. Lá vem ele, lá vem ele. Aí, bota 50 prata aí, por favor. R$50? É, 50 reais. Como é? Como? A gasolina tá cara, tá. Mano, entendeu? O cara tem tá. O direito de ficar essa nervoso. Vale a... Essa aí, cara. Caramba, isso aí, cara. Só não tá nem se mexendo direito aí, cara. Meu irmão, vou te dar um papo, porque eu não vou pagar essa p, não. Aí, filho. Aí quando ele levanta o braço. Acho um absurdo, isso aí nem se mexeu direito essa p aí, cara. Tá querendo me f, mano. Quer me f isso? Quer f minha vida? O frentista sumiu, ó. Aí, Yuri! Não vai vir ninguém aqui me dar uma atenção, não. Eu vou ficar aqui igual um babaca, é isso? É um cara folgado, mano. Olha aí, chegou um outro cara. Chegou lá, o gerente. Mano. Então, meu irmão, pega a gasolina de volta, dá o jeito de vocês aí, mano. 50 reais eu bebo de uísque. Vou pra do baile funk, enche a cara e bebo de uísque. Quero saber quem foi que peidou nesse caralho aí, porra. Porra. Foi você que peidou, irmão? Porra, foi você que peidou? Quer lugar pra peidar, porra? Ih, vai se fuder os três, porra. Teus vacilão, peidão do caralho.
Olha isso daqui. O Zé Pequeno, ele faz uma preparação. Não sei o que é, uma dança africana. Parece um haka lá do time de rugby da Nova Zelândia. Você ficou brother, né, do Zé Pequeno, né? Você foi numa barbearia com ele semana passada. Mostra o Zé Pequeno recebendo uma massagem. Puta, cara, relax, receberam uma massagem, olha o capeta que o cara vai virar agora. Ah, eu quero um hambúrguer desse aqui, ó, do meio aqui, por favor. Tem uma cena no filme do Michael Douglas, Um Dia de Fúria, que retrata bem isso. Here we go. See, this is what I'm talking about. You see what I mean? It's plump, it's juicy, it's 3 inches thick. Look at this sorry, miserable squash thing. Ele chega pra pedir o sanduíche já e fica... Já passou a cena do filme. Coitado do carinha que vai entregar o lanche pra ele. Essa aqui, mano. Isso aqui é o mesmo hambúrguer que tá ali? Tu tem certeza que esse caralho é o mesmo hambúrguer? Tem certeza que eu vou comer esse caralho aqui? Sabe o que eu vou fazer com isso aqui? Eu vou enfiar no olho do teu p, teu viado, no f***, rapaz. Vou comer essa p*** não, tomar no c***, rapaz. Muito bem, nosso grande Leandro Figueiredo. Queremos agradecer a performance desse ator. Como você tem o dom de interpretar tão bem um personagem. O Zé Pequeno aí, com certeza, tá guardado nos nossos corações. Mas agora tá solto na rua. Agora tá solto aí na rua aí, ó. Tá por aí pela rua aí. Mas temos o grande finale agora. Sempre. Temos que finalizar essa gravação, temos que comer. Então a gente teve uma ideia aqui, agora a gente já aproveita e faz uma última ação. Liga numa pizzaria. Quantas pizzas pede? Quatro? Alô? Oi. Tem pizza de calabresa? Tem. Vê uma de calabresa, marguerita. O que você quer, Zé? Quero de mussarela. Tem bode catupiry aí, compadre? Então mete catupiry aí na pizza. Bastante, hein? É isso aí. O desafio é o seguinte. A gente não vai pagar essa porra dessa pizza, não. Zé Pequeno vai descolar essa pizza pra nós. É amanhã? É amanhã, vamos lá. A gente já pediu a pizza. O cara tá chegando a qualquer momento aí. Olha, rapidinho, olha ali. Olha ele aquecendo, por favor. O cara tá fazendo uma capoeira. Meu, eu amo o Zé Pequeno. Olha a motoqueirinha, tira. Aí, vou te dar um papo. Você demorou pra caralho. Vai p*** nenhuma. Rala, rala, seu vacilão. Rala, porra. Tomar no c***, rapaz. Demorou pra caralho a pizza. Rala, mó vacilão, comédia. Parabéns, vamos rachar essa redonda, moleque. Com o Zé Pequeno, você come de graça, porra. Vamos comer a pizza com você, Milho Surita. O caminho do bem.